So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me. Fala galera, valeu por tentar no canal do Tool Jayzilla. Hoje estamos aqui com o Junão. Ei, nós! E o Samuel Tool Bluzilla. Calma aí, galera! Então, galerinha, ó, hoje a gente vai falar sobre esse Supra magnífico aqui dessa criança. Opa, dessa criança aqui. Já ficou legal. Galerinha, hoje a gente tá aqui, eu e o Samuel, a gente vai fazer umas perguntas. Tem muita gente perguntando sobre esse meu carro. Supra. O que que meu Supra tem, a potência que meu carro tem e as coisas modificações. Então, rapaziada, hoje a gente tá aqui na casa do Bluzilla. Não! Tio Jay? Zilla! Ó, meti a camisetinha nova lá na Flórida. Perfeito. Aí, ó. Tatuzão, olha. Cadê o tatuzão? Nossa. Quanta bomba você já usou aí? É isso. Viu? Tá vendo? E aí, Pedrão? E essa máquina aí? Então, mano, essa aqui era meu sonho, né, mano? Teu sonho de criança? Sonho. Não, não é de criança. Era de criança, mano. Mentira, você tava lá no Brasil, você nem existia Supra ainda? Como assim, mano? Você tem 42 anos, velho, né? Ô, filho da puta, põe uma jaqueta que tá frio, viado. Jaqueta. Tu Jayzilla, velho. Como que é? Vai, Samuel. No aí. Necessary. Ah, faz isso, Samuel. Faz. Então galera, teve um primeiro break aqui do Samuel. Eu amo esse cara demais, desculpa, mano. Ah, tomando seu. Vem cá. O Samuel chora, tá ligado? Fora, o Samuel vai. Mas é isso aí, galera. Esse aqui é o meu carro dos meus sonhos. Umas coisinhas que eu fiz nele já. Eu coloquei as minhas rodas e coloquei o pneu de corrida nele. Então ele não veio com essas rodas aí? Não veio com essas rodas, não. Coloquei o roll cage. É da Taina Motorsports. Aqui, ó. Taina. Ah, de titânio, né? É, tá aí, né? Uhum. Eu rebaixei. Então, esse carro ele tem a suspensão de rosca pra ficar mais rebaixado. E ele não veio com isso. Não veio. Gente, vocês conseguem ver que esse carro ele é assim, ó. Ele é inclinado assim, olha lá pra você ver as rodonas atrás e tal. Ele é bem levantadinho. É porque eu gosto, mano. Sempre quando tiver um, o pessoal tudo rebaixa, soca no chão, bota o body kit nervoso. Mas, mano, quando eu queria o Super, eu queria, como fala aquele drag look, tá ligado? Ah, você fala assim, drag race. É, o drag race. Uhum. Pra pegar e botar pra fuder, tá ligado? Olha aí, galera, olha o jeito então, que ele é. Socadão na frente, com o bundão pra cima, dando ajuda. E ele vai lentando, ó, tá vendo? É como se fosse os caminhões lá do Brasil, velho. Os caminhões lá do Brasil é de jeito. Agora, né? Os caminhões do Brasil, velho, eles são assim, ó. Tá ligado? Tem uma bundona assim levantada. Galera, a maioria de vocês me pergunta sobre o carro, a modificação que eu tenho no carro e quanto horsepower que eu tenho no carro. Vou te mostrar a modificação que eu tenho debaixo do capô. Mas... não agora. Por quê? É agora sim, vai. Então, a parte de baixo do motor aguenta mais ou menos 1.000 cavalos. Nossa, 1.000 cavalos aguenta essa criança, velho? Acho que é mais, não é, Samuel? Aguenta mais, né? Depende porque é meio, do que eles meio... fizeram. Ah, então depende dos pistões do carro. Pistões, é. Galera, a cabeça aguenta até 1.000. Uhum. O headers, aqui o turbo manifold, é Dark Racing. É um Guerra, versão 2. Esse turbo, galera, é o 85-84R. Uhum. Segunda versão da Guerra. Esse turbo é bom pra até 1.000 cavalos. Ah, por isso que hoje você tava falando lá comigo no telefone que se você poderia aumentar o turbo, se aumentasse você quisesse, o turbo, só que ia forçar algo, né? Mas o problema é o seguinte, você bota um turbo desse aqui nesse motor, o carro é de boa, igual o meu ano, tá ligado? Uhum. Eu não sei quantos cavalos o carro tem ainda, mas não chegar lá. Mas é mais de 700. Não sabemos. Ah, não sabe. Não sabemos, né, Samuel? Não porque sabemos. A gente não sabe porque ele nunca levou no dyno, né? Ah, não levou. Então, o jeito que a gente vai pro horsepower é o carro, quanto que ele faz no carro dele. Uhum. Ah, você fala os rachinhas, né? Que os rachinhas. Uhum. Antes, quando ele foi do Tuno no carro agora, porque agora tá com 900 e...
950 cavalos. Então, antes de fizer isso, no outro horsepower, a gente tava ali, ó. Ah, entendi. Aí depois que ele fez o tune, então quer dizer que o carro dele começou tá a dar uma andada. Sim, tá mais rápido. Uhum. Então, galera, tá com o Dark Racing. E esse manifold aqui é o normal. É pra fazer esse tamanho assim. Eles vão com a máquina assim e estica mais por dentro. Ah, então quer dizer que esse daqui é original, mas é original, por dentro deles, os caras alargaram. Alargaram sim, o bagulho pra ele ter mais pressão. Pressão, sim. Ah. E esse carro aqui, já que vocês não sabem, esse carro era de drift. Esse carro era de drift, então? Esse carro era de drift. Eu tenho, olha, eu tenho o óleo coolant, uh-huh. Aqui tem o radiador, e aqui do lado tem o power steering coolant também. E esse volante vira todinho. Mas a caixa de roda aguenta todo esse ângulo? Não, porque eu tenho. Ah, aqui? Isso aqui já tá feito pra ele? Já. Então quer dizer que a caixa de roda, ela é feita pra drift, pra virar? Eu tenho o controle. Controlzão, como fala? Você tem o kit de ângulo. O kit de ângulo. Kit de ângulo. Tem o kit de ângulo na frente do carro. Não a caixa. A caixa é normal. Ah, a caixa é normal, mas ele tem kit de ângulo. Move tudo. Então quer dizer que quando você vira o volante ali, já vira tudinho daquele tanto, igual do drift. Sim. Faz aí. Liga. Sério? Não liga, mas só vira ele. Olha lá, rapaziada, vai virar lá, ó. Olha a criança aí, ó. Nossa. Sujeira aqui dentro aqui, mano. Ele vai virar? Nossa, velho, vira pra caralho. Então ele tem um angle aqui. Nossa, olha lá a extensão. É. Nossa, que legal, mano. Eu nunca tinha visto isso, velho. Olha lá. Olha lá. Que lindo, Pedro. Eu não sabia e que tinha ali isso agora nesse o carro, Gary. Mano. Aqui. Nossa. Que legal, velho. Vira pra caralho. Velho, ele deve. Normalmente ele virava só até aqui, né? Se então é como se ele vira. Se outros pneus ali atrás, eu podia fazer drift nesse carro sem problema. Eu tenho esse pneu na casa. Mas não, o problema é bater nesse comigo. Carro, né? Se ele bater, já era. É ok isso aqui. Então, mas a gente bater aqui lá, a gente deixa. Esse aqui bateu, eu vou pra cá chorando. Chorando? Você tá maluco, vai bater. Eu e a galera do chorando. Nossa senhora. Então, galera. Mas pera aí, mas é dar um videozão, né, velho? Olha a cara dele, velho. Oh, o Samuel fica pra bater em você, velho. Aí mostra a cara dele assim. Vou te matar. Mano, então, o que mais que você fez? O que mais tem no motor, Pedro? Então, isso lá é normal. Eu tenho a polezinha aqui, é um pouquinho maior. Uh-huh. Pro power steering, tá ligado? Uh-huh. Só isso mesmo. E tem essa brackzinha aqui que o cara fez. Mas... que não é stack. Ah, entendi. Isso daí não vem no carro. O carro não tem AC, não tem ar-condicionado. Então esse carro não tem ar-condicionado, porque ele precisa de toda a refrigeração pro motor do carro. É a mesma coisa que eu fiz do meu, porque o condensador do ar-condicionado fica bem aqui, entre a frente e o radiador. Uhum. Então se ele tem um condensador enorme aqui, vai bloquear o radiador e o radiador fica mais quente. Então a mesma coisa que eu fiz no 34, eu tirei fora pra deixar esfriar o... Então no verão, galera, todo mundo... Mas galera, vou chamar uma coisinha. Não adianta nada. Eu e o Samuel morremos ano passado no verão. Uhum. Meu carro fez 150 Celsius. Nossa. Quando a gente tava em Nova York, no 7 Days, calorzão, que eu falei, Samuel, tem que parar, meu carro tá overheating. É. Lembra? Nossa. Tava tão quente lá, não tem ar passando. Velho, o carro do cara começou a chegar a 150 graus Celsius, velho. E olha, eu tenho dois fans. Ah, você tem dois ventiladores. Dois ventiladores. E vou te mostrar como eu ligo o ventilador. Ah, vai, tem que ser dentro do carro. Cadê? Vem cá, galera, ó. Ou não? Como que eu ligo as ventozinhas, né? Mentira, Pedro. Vai lá na frente lá, ele pode ficar ligado enquanto tá aí ou não? Então, vai lá. Então ele ligou aí e vai, liga aí. Vou ligar aí, hein? Preparado? Aham. Uhum. Galera, o carro do cara tá preparado mesmo. Pedrão, e o que é mais? Uma coisa que eu vi curiosa aqui foi isso daqui. Tá pintado como se fosse novo. Mano, o cara, o ex-dono do carro, o que ele fez? Aqui na América chama Shave Bay. A galera, tá cheio de buraquinho assim, um monte de buraquinho? Aqui tem um monte de buraquinho que ficava, tá ligado? Uhum. O cara cobriu com bundle aqui, olha, pra não mostrar muito, e pintou isso aqui. Essa cor aqui é a cor da Lamborghini. É o Noro Gray da Lamborghini. Então ele pintou toda a caixa a caixa do motor. Todinha. Que massa, velho. Você comprou ele bem arrumadinho já, Pedro. Eu comprei bem arrumadinho, sim. Meu carro veio com isso aqui preto. O lepa aqui era preto. Aham. Uhum. Eu falei, nossa, velho, eu quero a mesma cor do carro. Vai ficar legal. Mas eu levei num body shop pro cara pintar. Mas o trabalho que eles fizeram não foi tão bom. Porque o para-choque não é a mesma cor da cor do carro. Agora parece de boa, mas quando de dia dá pra ver. Umas fotos que você vê é diferente. Yeah. Porque aí eles botaram. Tem pros. Pérola. Pérola. Cor pérola.
Tipo assim, esse aqui é um pérola diferente. Pedro, eu já consigo ver. Na câmera não vai dar pra ver, mas eu já consigo ver a diferença daqui. Tá mais branco um pouco. E aqui tá mais escuro. Então, galera, valeu pra assistir o Vidão. Obrigadão, gente. Valeu. Suporta aqui o canal do brother do 2JZilla. Mete o likezão. Mete aquele likezão como sempre. 2JZ, galera. 2JZilla aqui, ó. Segue o canalzão de todo mundo. O tamanho do braço. Tamanho da cara do Samuel, mano. Aí na pistola. Então, galera, Michael... pum, pum. Que isso? Então, galera, Michael... Que isso, mano? Tamo junto e obrigado. Valeu. All night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay,